Olá, boa tarde. Boa tarde. Luto na política. Faleceu na noite desta segunda-feira o presidente da Câmara Municipal de Cuiabá, Júlio Pinheiro. O parlamentar, Evane, que estava internado desde o dia 3 de junho, sofreu uma parada cardíaca. Hoje pela manhã, familiares, amigos e autoridades foram dar o último adeus ao vereador. O velório aconteceu no plenário da Câmara de Vereadores, mas a família de Júlio Pinheiro exigiu que o último adeus fosse reservado, não permitiu que a imprensa acompanhasse o velório. Ao lado de fora do prédio, foi grande a movimentação de amigos e políticos. Muito pesar que a gente está aqui, né? Além de perder uma pessoa excepcional, um articulador nato, nós perdemos um amigo querido, sincero, autêntico, às vezes polêmico, mas com um coração enorme. O Júlio na intimidade é uma pessoa sensacional, um grande amigo, leal, divertido, simples. São características que eu vou lembrar sempre, porque em várias situações assim de aperto, de tensão, ele sempre saía com uma frase muito simples, mas que aliviava todo mundo, que distensionava tudo. É uma saudade já muito grande, uma perda do ponto de vista político, então nem se fala, né? Ele era o ponto de equilíbrio dessa legislatura. Presidente que conduziu essa casa aqui com maestria, conseguiu trazer o equilíbrio novamente para essa casa, depois de 2 anos aí de muita turbulência. E ele tinha o dom da condução dessa casa de leis, vai fazer muita falta. Com uma longa trajetória pública, Júlio Pinheiro estava em seu terceiro mandato como vereador por Cuiabá e também na terceira gestão à frente da mesa diretora. Passou ainda pelas Secretarias de Estado de Justiça e Segurança Pública e Educação. Ocupou também a Agência Municipal de Habitação. Disputou a primeira eleição no ano de 2000 e assumiu a presidência do Parlamento pela primeira vez em agosto de 2010. E ainda tinha pretensões políticas. O Júlio estava muito empolgado com os seus projetos futuros. Primeiro a reeleição e se desse certo a reeleição, pleiteando aí a Assembleia Legislativa ou a Câmara Federal, principalmente depois que ele assumiu a presidência do PTB estadual. Então nós acompanhamos isso de perto e infelizmente Deus o quis ao lado dele e nós temos que respeitar, mas foi uma perda muito grande. O presidente em exercício da Câmara de Cuiabá, o vereador Haroldo Cujai, decretou luto oficial por 3 dias. Pela importância dele, era um presidente de um poder, né? E pela relação que ele tinha com todo mundo. Aos 56 anos, o presidente da Câmara Municipal de Vereadores, Júlio Pinheiro, deu entrada no hospital da rede particular há 18 dias, vítima de uma ruptura da veia aorta proveniente de uma infecção. Após passar por uma cirurgia, teve complicações e morreu de parada cardíaca. Agora permanece a marca política do polêmico vereador e presidente da Câmara de Vereadores de Cuiabá. Articulador e um agregador. É o cara que buscava um consenso, buscava um entendimento em prol, né, da coletividade, da instituição Câmara Municipal de Cuiabá. Isso, para mim, é o que mais se apega à marca do Júlio Pinheiro. Muita serenidade, de muita educação na condução de todas as conversas, não somente política, mas interno aqui nesta casa, com seus familiares, sempre muita conversa, muito diálogo, muita serenidade. E essa é uma marca que ele vai deixar para sempre aqui. O sepultamento deve ocorrer a partir das 5 horas da tarde no cemitério da Piedade.